Olá, meus amigos e amigas do canal da Classic Carro, sejam muito bem-vindos. Hoje eu apresento para vocês, isso aqui é um Kia Cerato SX3, 1.6, 16 válvulas, veículo automático, ano 2013. Vamos aos detalhes desse belíssimo sedã, dá uma olhada no acabamento dianteiro. Veículo muito bem conservado, conta com faróis de milha. Trabalhado no acabamento, muito bem conservado, conta com manual e chave reserva, acompanhando aqui rodas de liga leve na cor preta, aro 17, perfil do pneu 215/45, acompanhando também freios ABS e EBD, conta com um bom sistema de frenagem, retrovisor com piscas, maçanetas são cromadas, o veículo contém alarme. Vamos ali a parte interna dele. Dá uma olhada no acabamento, refinado em couro, conta com vidros elétricos nas quatro portas, bloqueador de vidro, travas elétricas, retrovisores elétricos, as maçanetas são cromadas, ajuste de volante, abertura interna do tanque de combustível e porta-malas, conta com ajuste do banco do motorista, os bancos são revestidos em couro, o carro traz um bom espaço interno, ótima comodidade, acompanhando aqui câmbio automático com modo manual. Vou ligar o carro para vocês. Veículos de qualidade e bom desempenho. Ar-condicionado digital. Central multimídia. Conta com painel de hora. Dá uma olhada ali na quilometragem do veículo. Direção hidráulica. Conta com controle de som no volante. Airbags frontais para motorista e passageiro. Dá uma olhada aqui no design do volante. O veículo possui bom acabamento interno, um ótimo design. Vamos ali a parte traseira do veículo. Dá uma olhada aqui nos detalhes. O acabamento em couro com linhas vermelhas. Vidros elétricos. Aqui está a amplitude, conforta muito bem uma família de 5 pessoas, acompanhando aqui dois encostos de cabeça. Lembrando que é um veículo de particular, você vai negociar ali diretamente com o proprietário pelo sistema direct da Classic Carro. Só acessar nosso site, vocêdecarro.com, lá você tira todas as suas dúvidas com os nossos consultores. Lembrando que fazemos trocas e financiamento. Possui câmera de ré, sensor de estacionamento. Conta com um ótimo espaço no porta-malas, dê uma olhada no interior. Aqui está o step do veículo. Step em ótimo estado, as ferramentas tudo em ordem. As borrachas traseiras também em ótimo estado. É, meus amigos, está procurando um sedã de qualidade, que abrange bom desempenho, conforto, segurança. Esse é o carro para você, é um Kia Cerato SX3, motor 1.6 de 126 cavalos, conta com câmbio automático de 6 velocidades, completíssimo. Você vai negociar ele diretamente com o proprietário pelo sistema direct da Classic Carro. Só acessar nosso site vocêdecarro.com e tirar todas as suas dúvidas com os nossos consultores. É, meus amigos, essa é a Classic Carros, negociando veículos e fazendo amigos. Vem pra loja, vem!